Alô, torcedores de Flamengo, de Palmeiras e de Fluminense, a FIFA vai implementar uma novidade pensando no Mundial de 2025. Ó, fiquem muito atentos, já vão se inscrevendo aqui no meu canal, tem futebol todo dia. Chega junto na resenha, vou querer saber a opinião de vocês. Porque a dona FIFA vai criar, né? Criou, na verdade, já é oficial, uma nova janela de transferências para o Mundial de Clubes de 2025. Bom, a FIFA vai abrir essa nova janela de transferências e essa data será do dia 1º até o dia 10 de junho. O motivo principal da criação é incentivar a movimentação do futebol para o Mundial de Clubes. Com isso, a entidade também quer dar uma cobertura à prorrogação de contratos que terminam no meio do campeonato. Isso é muito importante, tá bom? Bom, a decisão de adotar a nova janela de transferências será de cada associação membro da FIFA. A data será para os times participantes da competição e para aqueles que quiserem utilizar caso a federação local tenha aderido. Também vai ser permitida, isso aqui é muito importante, a prorrogação do contrato por determinado número de dias. Ou seja, se o seu time aí tem um jogador que o contrato dele acaba no meio do Mundial, a FIFA vai permitir que esse contrato seja prorrogado até o fim do Mundial, apenas, né? Só para disputar o Mundial. Isso será muito útil para o Brasil, porque o Mundial vai ser um pouquinho antes do que seria a janela de transferências padrão ali do meio do ano, né? Com essas medidas, a FIFA pretende dar mais facilidade aos jogadores na hora de prolongar os contratos. Até porque, se vocês pararem para pensar, pô, jogador X, vamos pensar, o craque do seu time aí, que vai disputar o Mundial. E eu falei dos três, mas no momento da gravação desse vídeo ainda existe a possibilidade de Botafogo ou o Atlético Mineiro estarem lá, né? Eles estão vivos na Libertadores. E aí, o craque do seu time tem o contrato encerrado ali no meio do Mundial. Mas para renovar, pô, precisa de um período maior, né? Então precisa renovar até o fim do ano, ou até o fim de mais um ano corrido. E é complicado, né? E acaba que não daria para renovar. Então com essa mudança, essa possibilidade de prorrogar por apenas alguns dias, faz com que esses atletas em questão possam prorrogar para participar do Mundial. Então com isso, resumo da obra. Times que têm jogador, times que vão participar do Mundial e tem jogadores que o contrato vão acabar no meio do Mundial, vai dar para dar um jeitinho. Se não fosse essa mudança da FIFA, muito provavelmente esses jogadores não jogariam o Mundial. Certo, rapaziada? Comenta aí o que vocês acharam disso. Eu achei bem legal, bem interessante, tá bom? E se inscreve aqui no meu canal, tem futebol todos os dias pra gente trocar uma ideia, fechou? Tamo junto e até o próximo vídeo.